Salve galera, boa tarde, um abraço aí, tá bom? Vamos dar prosseguimento a um outro vídeo. Queria dar um recado pra galera aí. Eu tava viajando esses dias, né, e bastante gente me chamou no rádio, no PX, bastante. Passava pela pista, de repente algum inscrito no canal, então se for, me perdoe. Mas olha aí, ó, até comprei um cabo novo. O PX tá no lugar, ó. Mas o que que acontece? Eu só tava ouvindo, pessoal, assim, meio ruim ainda. O meu não vai, ó. O que que tá acontecendo? Eu tô achando, porque o rádio, quando eu tirei do 113, ele tava bem bom. Então eu tô achando que deve estar o cabo que já tinha no caminhão, deve estar com algum problema. Então agora vocês vão acompanhar comigo, eu vou trocar o cabo, vou tirar o rádio fora. O duro é que tem que desmontar tudo, mas fazer o quê? Tem que desmontar aqui, desmontar a lateral, que o cabo desce por ali e não tem o que fazer, né? Então eu vou desmontar ele, vocês vão acompanhar comigo. Então me perdoe se eu não respondi alguém no rádio, aí bastante gente me chamou e nós se cruzamos as antenas, como diz, e me chamaram e falaram e coisa e tal, mas não podia responder. Então me perdoe. Positivo? Um abração e tamo tirar junto. Aqui a frentinha, aquela moldura. Vou tirar aquela moldura. Olha o cabo velho aqui, ele tá tudo meio danificado, ó. Tem uma fita aqui e tal. Então talvez esse cabo já esteja com em algum caminho dele arrebentado, algum ruim, né? Ó, ele passa aqui pro meio, desce na coluna. Tive que tirar aqui. Tá todas as peças em cima aí. Vamos desmontando. Ele dá um servicinho aí, mas vamos trocar. Agora tem que tirar esse alto-falante aqui, que é do PX, e poder pôr a mão por lá. Bom, a primeira parte já concluí ali, ó. Tirar aquela, todas essas molduras e passar o cabo. Esse é o cabo velho. Tirar ele fora. Esse aqui é o cabo novo, né? Já coloquei no rádio tudo. Agora ele tem que descer, passar por baixo do carpê e ir lá atrás na antena. Outra coisa que eu queria falar. Eu encontrei lá em Garapuava o macaco. Ele e o colega dele, agora eu vou esquecendo o apelido do colega dele, me perdoe. E eu gravei um vídeo lá, rapaz do céu, e se eu te contar pra vocês que meu celular deu, não sei o que acontece com esse telefone, eu não tinha levado a GoPro, perdi isso, desapareceu o vídeo da galeria. Então o macaco e o amigo dele vão me perdoando aí, não é por mal, me perdoe mesmo, se vocês estiverem vendo o vídeo. Eles me chamaram no rádio, não pude responder porque o rádio tá pitimbado, mas daí eles pararam no posto Copa lá, conversamos um pouco e... gravemos um vídeo ele para mandar um abraço para as esposas deles lá. E perdi o vídeo, não sei o que aconteceu. Vão me perdoando e me desculpe de coração. Uma hora que der certo, nós se encontrar de novo, nós gravamos bem ajeitado daí. Positivo? Tava pensando como é que eu ia passar dentro da coluna, né? Daí o que que eu fiz? Peguei... não deve ser uma grande coisa, muita gente já teve essa ideia, com certeza, né? Mas eu peguei a fita isolante, ó. E passei no fio antigo e fui puxando o fio antigo. Agora não precisou desmontar nada, que eu ia ter que desmontar, né? Então já tá por dentro agora. Agora essa foto é jogar por baixo do tapete. Daí ele passa por baixo aqui e sai aqui, ó. Daí só tem que levar pra alguém soldar esse terminalzinho aqui, ó. Tem que ser com soldinha, né? Pra ele ficar bem passando. Passando, né? Ó, pra ele não ficar só amarrar ali, coisar. Ele fica com mau contato. A ponta do cabo novo já tá aqui, ó. Agora é só ligar e... não pode cortar, né? Tipo, cortar o excesso. Ele vem uma medida certa. Então agora tem que soldar os negocinhos na ponta aqui. E daí essa sobrinha aqui, puxar assim por baixo do tapete, ele esconder ele. A medida que vem é a medida exata. Deixa eu tirar o cabo velho pra vocês verem aqui como é que ele tava. Tá tudo quebrado, ó. Olha aqui. Então esse aqui já perde, esse aqui perde, ó. Aqui com certeza também já tá tudo bem ruim. Então ele já tava, e sem contar que ele tava com sintoma de bem... já deve ser bem velho esse cabo aqui. Positivo? Terminar de montar aqui. Vamos em busca de alguém que solda pra nós. Que daí já fica tudo prontinho essa parte.
eu já consigo falar com o pessoal no rádio e ouvir e conversar. Tá instalado, ó. Ali não tinha, não ficava volta não. Começou a voltar a ficar agora. Sempre ficava na raposa ali. Depois da base dele ali, naquela baixada ali em Sorocaba ali. Debaixo de viaduto, mas fora isso aí, depois de Sorocaba. Antes eu não conseguia nem ouvir o pessoal. Agora com mudar da antena, ali o cabo da antena ficou filé. Deixa eu estar aqui por causa do barulho. Ficou no modelo, hein? Esse tem outro canal, o pessoal conversando. Top. Mano, não me agradei, não. Azeite, eu. Não. Pura bucha. Tubarão, bom dia. Aonde que tá os bota? Bota aquela que recebe de chegar na entrada de Castro ali, tudo. Alô? Você vai sentir o Jaguari aí, Rodrigo. Aí acho que é 2. Acho que é 2,90 por aí. Naquele restaurante chegar no carro. Beleza, joia. DKS pelos comentários positivos. Bom dia de basquete com Deus. Tudo bom? Tchau, tchau. Ficou bom, Radinho, galera. Dá pra se comunicar com o povo agora, hein? Positivo? Tamo em casa, ó. O Trezão tá aí. Só pra não fazer um teste na cachola, hein? Show de bola. Agora a galera pode chamar a gente no rádio que dá pra conversar. Quero mandar um abração pro Faga Adesivos, ó. Me mandou o adesivo ali pelo JJ e pelo Jean, no Garapuava. Tá aí o bichão. Ele é refletivo à noite e fica top. Na hora que você abre a porta, bate a luz, ele brilha bem. Tá bom, bicho velho? Valeu pelo adesivo e é nóis. Forte abraço aí. Tá do resto da galera. Devagarzinho, vamos colocando os adesivinhos. Vou mostrar aqui pra vocês como é que ficou a antena, ó. Eu ainda não levei pra soldar. Que o correto é dar uma soldinha, que nem eu falei pra vocês, ó. Não sei se estão conseguindo ver muito bem. Mas já tá tudo instaladinho, ó. Aí o excesso do cabo, quando sobra, nunca pode cortar. Sempre tem que pôr embaixo do tapete e evitar de fazer, tipo, de circular ele, sabe? Tipo, não pode fazer ele... Tipo, sobrou o cabo, você quer enrolar ele pra... Não, você tem que sempre deixar ele esticado. Assim foi o jeito que me ensinaram, pelo menos. Quanto menos volta ele fizer enrolado assim, fica melhor. Então sempre manter ele meio reto, né? No caso, esticado. Sem fazer curva, sem fazer volta, né? Aquele sobrou, você pega ali e embola ele, faz... Não dá, né? Não pode, tem que ser ele... Daí você joga por baixo do tapete, estica ele por dentro da gabina. Assim, assim vai. Positivo, galera? É isso aí. 103ão tá aí, o bichão. ão também, carrão tá aí. Duas viaginhas, graças a Deus. Tudo chique. Esperar liberar mais uma cota agora e começar a puxar de novo. Enquanto isso, vamos fazendo os ajustezinhos que precisa aí. Os ajustezinhos que vai aparecendo. Positivo? Abraço a todos. Fiquem todos com Deus. Espero que tenha ajudado o vídeo, que tenham gostado. Vídeo simples, mas de coração. Deus abençoe cada um de vocês aí. Tamo junto, viu, galera? Um abraço. Deus abençoe a todos.